Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Gilson Artesanato. Estou aqui hoje para trazer um vídeo diferente para vocês e até vocês vão achar no início, vocês vão achar estranho, mas é a realidade. Pessoal, se vocês não é inscrito no meu canal, se inscreva lá, deixa o joinha de vocês lá, que é muito importante para o meu canal, tá? Então vamos lá para o nosso vídeo que eu quero trazer para vocês hoje. Pessoal, o tema do vídeo que eu vou trazer aqui hoje para vocês vai ajudar a gente bastante. E é um vídeo assim, até estranho de falar, mas é a verdade, eu vou falar para vocês. O título do nosso vídeo de hoje é o seguinte: como perder clientes. Vocês vão perguntar, Gil, você tá ficando doida? Mas não, isso aí vai nos ajudar bastante. Como perder cliente? Aqui, vamos pro primeiro. Primeiro, anotei aqui porque eu sou um pouco esquecida. O primeiro, nós vamos tratar de cinco assuntos que são os dos principais que faz a gente perder cliente. O primeiro, pessoal, é o seguinte: você tratar sua cliente mal, você tratar ela com falta de educação, porque a maioria das nossas clientes hoje em dia, a gente atende mais pelas redes sociais, o WhatsApp, principalmente o WhatsApp. Então, se você for uma pessoa sem educação, porque vocês sabem, mesmo que a gente está atendendo pelo WhatsApp, parece não, certeza, aquilo que a gente escreve para a pessoa do outro lado que está, que vai mostrar o que a gente está passando para a pessoa. Se a gente tá uma pessoa, é uma pessoa educada, é uma pessoa cativante, até naquilo que você escreve, o jeito que você escreve vai mostrar que jeito que você está tratando a sua cliente. Então, esse é o primeiro passo. Tratar mal sua cliente. Se você for uma pessoa sem educação ou suas clientes não tiver paciência com elas, você vai perder sua cliente. Suas clientes. O segundo passo é o seguinte: não fazer aquilo que elas pediu, porque vocês sabem que a gente que trabalha com pessoas, tem pessoas que elas têm um gosto mais extravagante, igual as cores, elas gostam de um tapete, de uma peça mais colorida. Tem cliente que ela já gosta de uma peça, o que mais neutra, cor mais neutra. Então, o que que a gente tem que fazer? Se a gente não fazer aquilo que elas pedem para fazer, porque se vocês não sabem, pessoal, eu já fiz um vídeo, cliente, quem é os nossos patrões são nossos clientes. Então, se a gente não atender a exigência delas e deles também, porque nós temos clientes masculino e feminino, então nós acabamos perdendo as nossas clientes, os nossos clientes. O terceiro passo, atrasar a data da entrega das nossas encomendas. Pessoal, a gente não é perfeito, a gente é ser humano. Muitas das vezes, com alguns problemas que acontecem na vida da gente, que é inevitável, muitas das vezes não falo para você que eu não atraso, porque muitas das vezes acontece muita coisa, a gente acaba atrasando um pouco. Então, esse é o terceiro motivo, atrasar as encomendas. Entendeu? Então vamos trabalhar firme e forte, muito, para não atrasar as nossas encomendas. O quarto passo é você, tipo assim, igual eu acabei de falar, chegar, que a gente não é perfeito, igual eu acabei de falar para vocês, atrasar a encomenda e não dar uma explicação, não explicar para sua cliente qual foi o motivo que você atrasou a sua encomenda. Conversar com ela, explicar direitinho. Então, esse é o quarto passo. Não dá explicação. Não dá explicação. Atrasar e não dá explicação. Esse foi o nosso quarto motivo. O quinto, vamos para o nosso quinto e último, para não ficar um vídeo muito longo. Trabalhar com material de péssima qualidade, pessoal. Eu não estou falando para vocês igual, torno a repetir. Eu já fiz um vídeo falando sobre isso. Não é que eu estou pedindo vocês para pedir, não, sugerindo vocês a comprar o melhor barbante. Não, mas tem várias marcas de barbante que são os barbantes de qualidade. Então vão trabalhar com material de qualidade. Eu tenho um testemunho para dar para vocês, que eu já falei no outro vídeo anterior, que foi uma cliente que era a minha primeira vez que eu estava fazendo trabalho para ela, e eu trabalhei com material de péssima qualidade. Fui porque a pessoa falou que não, esse barbante aqui ele é bom, é 100% algodão e tudo. Fiz o joguinho de banheiro para essa cliente. O que que aconteceu? Ela comprou só uma vez, porque ela lavou ele e ele manchou todinho. Mesmo no barbante cru, ele manchou. Quando ela lavou ele, ficou aquelas marcas, tipo de sujeira. Então, o que que aconteceu? Eu perdi essa cliente, nunca mais ela me encomendou nada. Então, o nosso quinto motivo desse vídeo é o seguinte:
não trabalhar com material de péssima qualidade. Se você quer perder cliente, é esses cinco motivos que eu falei aqui para vocês, é o que faz a gente perder cliente. Então, pessoal, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês, tenha alertado vocês. Se vocês gostou desse conteúdo, deixa o joinha de vocês lá no meu canal, que é muito importante. Se vocês não é inscrito, se inscreva. E que muito obrigada, até a próxima. Que Deus abençoe a cada um de vocês.